Overlock Industrial Jukpan, máquina seminova, revisada e com garantia. Essa máquina ela tem tecnologia japonesa. Olha o ponto dela, cliente Potiguar Máquinas. Ela tem um motor industrial. A bancada dela está nova. Essa máquina você só encontra aqui, ó, na Potiguar Máquinas. Para maiores informações, você pode estar nos chamando via WhatsApp no número 849-8170-4206. Pensou em máquina de costura? Pensou Potiguar Máquinas. Overlock Juk Jukpan.